filhotinho ali, ó. Olha eles correndo lá, ó. Cara, mas pode ter... Olha lá o tanto, ó. Aqui, ó. Cadê? O quê? O quê? Vem espiar aqui pra vocês. Cadê? Olha o mundo aí. Olha o tamanho da jiboia aqui, uma galera. Cascavel. Eu não falei pra vocês. Cascavel não, né? Jiboia. O tamanho dessa jiboia aqui, galera. Aqui nós mata a cobra e mostra o pau. Isso, né? Abre aqui. Não, é uma jiboia. Abre aqui, abre aqui. Olha onde ela tá. Falei pra vocês, elas vêm aqui. Rapaz, jiboia dessa cor. É uma jiboia, menina. É uma jiboiona grande. Grande não, meio porte. Aí. Olha isso, galera. É escutar ele gritar, pode vir atrás. Olha o tamanho dessa jiboia aqui, ó. Ó. Onde ela tá aqui. Ela vem pra se alimentar justamente deles. Presta atenção, você sabe. Ó. É a jiboia. Inclusive, ela tá em fase de mudança. O olho dela, olha aí, galera. O olho dela cinza. Isso aqui ela tá mudando, vai trocar de pele. Mas ela veio aqui para se alimentar. Por isso que os mocotá nessa gritaria. Olha ela enroladinha aí, ó. Não, mas é pequena, não é grande, não. É razoável, meio porte. Olha isso, ó. Tá vendo como que é aqui, né? Nossa, eu tava fazendo ali agora, parece mentira. Rapaz, agora o mocó é bicho que tem, é bicho da... Experiente, né? Não, ele gritou, pode ir atrás. Pode ir atrás. Gritou, pode ir atrás. Olha isso. Quietinha aí, quietinha vai ficar. Tá quieta aí, quieta vai ficar. Tá vendo? Vocês viram o tanto de mocó ali pulando, gritando? Ele pulou aqui, ele é um alerta, é um vigia da porra. É um cagueta. Rapaz, eu digo uma coisa pra você. Não, isso aí é um cagueta perigoso, viu? Olha. Cagueta perigoso mesmo esse bicho. Olha. Chega, tá enroladinha ali. Aqui ela mora aí. Mora aí. Olha que coisa da hora. Fala aí. Se nós não... Ah, é top demais. Eu mesmo, quando eu vi ele gritar, eu achava que fosse um camaleão. Não, é que é camaleão não. Eles gritou, pode vir olhar. Ou é gato, gato do mato, é... Tiú também, eles acuam tiú, que o tiú come ele, o teiú. Cobras, qualquer ameaça, gavião, qualquer ameaça que aparecer perto, eles começam a gritar. O que que acontece? Quando ele grita, os outros já saem, já fica alerta também. Tanto que ele já fica em pé. E ó, uma coisa fácil de você identificar onde está a presa, quando eles estão gritando, todos eles podem, por exemplo, se tiver um aqui em cima, ela está ali, ele está olhando para lá. Se tiver um lá em cima, ele está olhando para aqueles, fica olhando todos na mesma direção. Ela já comeu na faixa do seis mocó hoje? Não, não comeu nenhum, não. Homem? Não, não comeu nenhum. E ela não come seis, né? Ela come um por vez. Não come? Come um por vez só. Come um por vez e ali ela vai ficar 15, 20 dias sem se alimentar. Depois é que vai comer novamente, até... Eu já vi uma só que ela era mais grossa que essa daí. Não, tem umas... Eu já vi uma que ela comeu 8. Não, vai pra puta que pariu. Eu não tô dizendo a você, mas não. Agora... agora é a grossura da bicha. Que grossura que era, Toy? Dessa grossura assim. Ah, puta que pariu. Eu não tô dizendo a você. Que grossura que era, Toy? Dessa grossura, mas era aquele rebolão. Aí você dizer que não come um rebolão dessa grossura aqui. Não tem vergonha não. Nove. Era oito. É nove. Foi nove. Ela comeu quantos mocó? Tá, ela comeu 10 mocó. Ficou o comprimento que era ela e ainda ficou sobrando ainda. Vaga para um lado e para outro. Tá. Ficou no meio. Ficou faltando para encher a traseira e a frente. No pé do carro. Vamos para a sombra aqui. Vamos para a sombra aqui. Tá, eu estou dizendo a você. Você está... Ô bicho, não toma vergonha na tua cara. Coisa, até o irmão veio olhar pra tu aqui, ó. Pois eu digo uma coisa a você, eu tô dizendo a você. E pode acreditar que eu tô falando a verdade. Não. Tô falando a verdade. Uma jiboia comer 10 mocó? Não, se eu continuar perguntando, quer ver? 11 mocó. 11? 11 mocó, tô dizendo a você que eu vi. Eu vi, ó. Que saco a mais besta que tem? Ela deixa você espiar ela fazendo esse bicho. E eu fiquei observando ela e segurei a vista nela. Tá vendo, negão? Tá vendo como ele mente? Tá vendo? E observei mesmo. Tá vendo, Tonhão? Tô falando sério. Tá vendo, Tonhão? Eu tô falando sério mesmo. Tu tá vendo, Tonhão, como ele mente? Tá vendo, Tonhão? Eu tô falando a verdade. Aí eu fiz um vídeo ali e falei pro cara... Não, eu falei no vídeo... Que essa ave era a segunda maior do Brasil. Só perde pro avestruz. Aí um cara falou que não, que eu tava errado. Charles, você tá errado. Num comentário lá. Charles, você tá errado, que em segundo lugar é a Ema. A Ema não dá metade do tamanho dessa aqui. Se der metade do tamanho dessa, isso aqui se chama emu. Tem um avestruz, aí vem o emu, depois vem a Ema. Então, na verdade, a Ema ela é menor, tá? É porque talvez no vídeo não mostre o tamanho, mas enfim, essa é a segunda maior. Esse aqui é o emu, esse é o Tonhão. Né, Tonhão? Um cabadeiro já tá dizendo que não tem conhecimento com o bicho. Né, Tonhão? Você tá... É, negão...
Tá se encolhendo todinho, Tonhão. Olha o tamanho dele, né, Tonhão? É, Tonhão, tem que tomar cuidado, porque às vezes se ele ficar agitado, ele dá umas pesadas em você, dá porra. Ele dá uns capoeira. Mas eu já vi uma ema mesmo que dava dois bichos desse aí. Ah, vai. Tá... Foi era desse tamanho. Eu já vi. Eu com esse cabaio que falou, tá certo. Ele tá com. Você pode não tá. Eu já vi desse tamanho assim. Ema. Que tamanho? Canela da bicha só você vendo o cumpriçai. E o corpo lá em cima. Só vendo o quê? Só o cumpriçai. Cumpriçai? Sim. Não é o comprimento? Ah, eu tô dizendo a você a altura dela, mais ou menos. E o cumpriçai dela. Só você vendo o tamanho. Deixa eu tomar assim, ó. Vem pra cá pra pegar essa imagem aqui, ó. Assim, ó. Isso. Pera aí. Qual era o tamanho da ema? Deixa o tamanho aqui, ó. Tá aqui o pariu, viu, mano? Aí aqui é os porcos que eu crio. Isso aqui é mini porco. Tão gordinho que só a porra reprodutor. Agora vamos voltar ao assunto da cobra. Igual eu tava falando pra vocês. Essa jiboia também não tem veneno, tá, galera? Também não tem veneno. Muita gente aí deve saber, outros não sabem, mas só para vocês saberem. A cobra jiboia, ela mata de... A gente fala aqui arroxo. É, constrição, ou seja, de aperto. Ela abraça a presa dela, o rato, o lagarto, o mocó, que é a alimentação delas aqui. E aí ela até asfixia ele. Depois ela vai lá e faz o processo de engolir. De engolir, ela engole. Esse é o alimento dela, preferido. Olha ali, olha ali, olha ali, onde tem um mocozinho ali. Daqui, ó. Dois, olha. Ah, não sei se vai dar pra mostrar. Olha, ah, voltou. Tinha dois mocozinhos ali, agora. Aqui é o lugar predileto dela. Ela fica quietinha, quando o bicho dá um vacilo, ela baco. Como vai disse. Embora. É a bicha ligeira da boba. É, olha, ela começou a sair do lugar ali, ó. Olha lá, ó. É que ela tá bem camuflada ali, ela é malandra. Ali é ela onde ela usa ali como... Fica escondidinho, o mocó vem, ó. Pra cima daquela pedra, ela só dá o botezinho, ó. Olha lá, ela se movendo, ó. Bem devagarinho. Agora ela ali vai entrar pra dentro da garrancheira aí, ó. Eu já vi uma bicha dessa na Serra do Mão, que era do comprimento daquele poste. Ah, vai pra puta que pariu, toma aqui, ó. Eu não tô dizendo a você, né? Do comprimento de um poste, Tony. Daquele mesmo comprimento. Depois tu acha ruim quando eu comparo com tiringa. Eu tô dizendo a você que lá na Serra do Mão deu pra você. A grossura é mais grossa do que ele. Essa cobra só cresce aí no máximo, é muito raro ela chegar a 4 metros. Mas é aqui, né? Aqui em qualquer lugar, ela é a jiboia. Não, mas lá é porque tem a ração apropriada de crescimento. Olha, não, eu tenho que mostrar isso aqui. Não, é demais, essa chácara é demais. Olha o que tá ali, que eu não tinha visto, nós aqui falando. Olha o que tá ali, ó. Olha isso, olha o tamanho daquele camaleão ali, verdinho ainda, mas já grandinho. Iguana, né? Mas aqui a gente conhece como camaleão. Olha isso. Eu não tô sabendo o risco que tá acontecendo de ligeiro que nele é se ele vier lá pra cá. De ser engolido. Sim. Olha isso, galera. Olha isso. Aqui tem de tudo e mais um pouco. De tudo e mais um pouco. O cara tá dizendo aí, ele tá escutando, mas tá fazendo de conta que aí, talvez seja até mentira. Ele tá achando que tu tá mentindo, né? Não, ele tá achando que é mentira. Ó, o cara dizendo, ele tá escutando lá. Ah. Ele tá com a cabeça assim, escutando, ó. Ah. Que é moleque curioso. Mas ainda tá sujeito a fazer uma besteira, que o sobrante dele tá dizendo, que eu conheço. Ele tá sujeito a fazer uma besteira. Porque ele tá escutando, mas não tá, né, se corrigindo. Ele tá achando que é mentira tua, que ele não tá tem... Ele tá achando que é mentira, ele não tá se corrigindo. Mas rapaz... Ele vai tomar no papel se ele caminhar naquela rota de lá pra cá. Vai... Ele vai sair mesmo em cima dela aqui. Aí dá pra ele, não dá? Não, aí ele tá arrombado. Que desse tipo ali, ela come 10. Igual 10. Baca, porra. Qualquer dia eu vou fazer um tour aqui por dentro, que aqui é grande, galera. Aqui vai lá pra dentro, aí dá a volta lá por cima, beirando o muro lá fora. Aí sobe, enfim. A chácara é grande. Qualquer dia eu vou fazer um tour aqui dentro, filmando, para eu mostrar para vocês a quantidade de bichos que a gente encontra aqui. Bicho silvestre. Todos soltos aí na natureza, ó. Olha esse. Que coisa linda. Do nada a gente falando aqui. Olha para ali, ó, quem tá lá. Olha que coisa linda. E a bichona aqui, ó. E a bichona aqui, ó. Olha lá, ela se movendo, ó. Agora você falou uma coisa que aqui tem tudo mesmo. Porque essa noite mesmo eu dei uma corra a você. Sim. Eu dei uma carreira, perdi até minha faca. Perdeu a faca? Foi. Aqui tem tudo mesmo. E o que que tu viu essa noite? Uma fantasma.
Ah, vai pra puta que pariu. Eu não tô dizendo a você. Tá igual tiringa agora. Tava ali de trás sentada. Ah. Tava sentada ali de trás. Tô dizendo a você. Uma pantarma. Uma pantarma. Agora era um fiapo. Mas tu não tem medo de pantarma, tu tem medo? Meu amigo, mas do jeito que eu tava. Ah. Eu espiando pra cá. De trás de mim não tinha ninguém, que eu tava sozinho. Imediatamente quando eu me viro, eu vi aquele fiapo. Aí como é que o cabra não tem medo? Eu tava com a faca, na mão, derrubei. Do susto que eu tive. Aí a faca pra cá e aí pronto. Eu... E tu nem pra largar a faca nela? Como era que eu ia largar aqui quando eu vou puxar a faca caiu, eu fiquei com a bainha. Você nunca passou arroxo não. Ah, meu Deus. Você tá mangando que você nunca passou arroxo não. Agora deu pra você, era um fiapo de pantarma. Então, era grande, viu? Vamos mudar esse rumo da prosa porque tá com mentira demais já e o povo não gosta de ouvir essas mentiras não. Tu tá igual o tiringa, porra. Agora, porra. Tá. Agora, eu tô contando a você, eu tenho fé em Deus que você vai ver ela aí. Que ela tá aqui dentro. Ela tá desse lado de cá. Agora, pof. Agora, pof, digo eu também. Agora, pof. Então, eu não sei que ela tá do lado de cá, que eu vi ela só noite e um dia. Só noite não deu tempo ela passar pra cá. Homem, pela caridade, não comece não com essas mentiras não. Bora fazer logo seu pix? E o que é pix? Fazer o pix, tem que fazer o seu pix. Todo mundo tá falando, Charles, leva o Tonho pra fazer o pix. Mas e que negócio é esse? É um negócio que tem que ser feito agora, todo mundo tá fazendo. Tem um monte de gente aí, o povo mais sabido, o povo mais... Tá fazendo, todo mundo tá fazendo já o Pix. Mas então... Mas eu não tô sabendo que perto é de pisco. Tem que fazer, agora todo mundo tá fazendo. O povo que é mais... Né, o povo mais intelectual, o povo que tá ficando famoso, tu sabe. Esse povo pra frente, todo mundo tá fazendo Pix. Tu não vai fazer não? Eu vou fazer boboca de pique e eu sei que o momento que peste é isso, homem. Não, vá com sua avó, manda desse negócio de pique pra lá. Eu não tô precisando de pique, não. De quê? De pique. Pique? Pique. Não. Vá pra casa da porra com esse negócio. Que negócio e tu, é isso? E tu não vai fazer o pique, não? Tu tá na mídia, menino. Tu tá famoso agora. Tu tem que se envolver. O povo, né? O povo assim, intelectual, o povo mais inteligente, o povo da mídia tem que fazer pique. É normal, pode fazer, não tem problema não. É mesmo? É, pô, tu não vai fazer não, é? Rapaz, eu mesmo não vou fazer isso aí não. Por quê? Não, é de obrigação fazer? Não, não é de obrigação, mas você por ser um cara famoso tem que fazer. Eu quero saber, isso é malandar, isso é maracutaia não? Eu quero saber de perto de picho. Isso é uma maracutaia não? Maracutaia? É certo, tem que fazer o Pix. Ah, pois a boba do rato é que vai fazer, eu mesmo não vou fazer não. Oxi. Vou fazer uma peste. Deixa eu ver, não sou besta não. Vou fazer de jeito nenhum. Deixa eu ver um negócio aqui. Tá, todo negócio acaba me pedra pra fazer. Agora mesmo, eu vou fazer pisco, eu sou mesmo que perde pisco. Tem mais um bicho aqui atrás, mais um. Oxi, não, isso aí, ó, isso aí, esse negócio aí eu tô fora. Não quer, não aceito de jeito nenhum não. Não, mas oxe, tu não confia em mim não, é? Como? Pra nós ir lá pra fazer o Pix? Vou uma boba, vou não. Pode ficar tranquilo, pode ficar sossegado que esse prejuízo aí de transporte que eu dar pra você ir pra lá, mas eu você não vai não. Por quê? Porque eu não vou, eu não quero saber de negócio de pisco, o que o seu irmão quer é isso. Não. É o Pix, vai. Porra. Tem que fazer. Ah, pois eu não vou fazer não. Vou logo dizer a você que eu não vou fazer porque eu não vou fazer mesmo. É, não vou fazer porque eu não vou fazer mesmo. Eu quero só ver quando Tiringa vê que tu tá dizendo que tu não vai fazer Pix. Eu quero quem? Só ver. Eu não digo, eu não... Na hora que Tiringa mandar você fazer. Que conversa, rapaz. Aí ele vai ver, aí vai pegar num palmelado de bosta. Cadê ele vem? E ele já sabe. Ele já sabe. Ele já sabe. Ele já sabe que quando eu regalo os olhos pro lado dele, ele já sabe que é pra ele ficar frio. Quem mais sabe disso é ele. Aí ele não vai querer forçar eu fazer uma coisa que eu não quero fazer. Eu não vou fazer isso com ele. Mas é bonzinho, fazer o pico é uma coisa boa. Mas eu tô dizendo, meu amigo, que eu não vou fazer. Eu tô dizendo que eu não vou fazer. Olha isso aqui, olha como que o camaleão tá ali, olha. Olha, ah, parou. Porra, ele tava com a bocona aberta. Ele tava olhando pra cima com a boca aberta. Aí quando eu fui pegar, ele parou, ó. Parecendo um dragonsauro. Olha lá, ó. Ele tá com a boca aberta, talvez esteja até se despedindo de nós. Porque se ele der vacina e essa plataforma... E essa é o quê? Plataforma? E essa plataforma... Olha isso, olha isso, olha isso, olha a boca dele, olha a boca dele.
como que tá, ó. Ele tava com a boca abertona pra cima, parecendo um dinossauro. É. Fechou, ele tá nessa onda aí, fecha e abre, mas enfim. É... Ô Tonho, tá bom. Oi. tá bom. É, deixa eu falar uma coisa pra tu. Tem que todo mundo fazer o Pix, e você tem que fazer o Pix, rapaz, você já tem a cara de Pix. Ah, pois você tá arrombado, porque eu mesmo não vou fazer. Não, mas você já tem a cara de Pix, meu amigo. Mas eu não vou fazer, tá aí, eu sou obrigado, vou fazer de jeito nenhum, não. Eu não sei nem o que peste é Pix, que eu vou saber, eu não. Você tá cara escritinha de Pix já, você já tem a carinha de Pix. Rapaz, mas eu não. Pronto, eu já tenho uma coisa que eu não vou fazer mais de negócio de pisco, não. Mas não vou fazer mesmo, não. Pode ficar tranquilo que isso aí eu não faço, não. Não vai fazer? Não faço, mas não faço mesmo. Eu já disse a você que eu não faço. E se Tiringa vier com onde, ele já sabe como é que eu sou. Ele não vai, talvez, não vai nem se meter negócio de pisco aí, não. De jeito nenhum. Mas você tem que fazer, meu amigo. Você já tá com a carinha de pisco. Você já tem a carinha toda de pisco. Não, eu não faço. Eu tô ensinando a você que eu não faço. E você quer saber de uma coisa? Ah. Eu só lhe digo uma coisa. Eu não lhe digo nada. E outra coisa que eu vou lhe dizer, eu só lhe digo isso. E não lhe digo nada. Não, eu estou dizendo desse jeito, eu só estou dizendo isso. Ah. Eu não lhe digo nada. Ah. E tem uma coisa para dizer a você. Eu só não lhe digo nada. E você sabe. Agora lasco. Porra, mas não pode acabar com esse negócio aí. Ah, agora posso. Agora posso, não, eu tô dizendo que eu não vou fazer uma coisa que eu não sei. Que eu não mas é sua não. Cara, você já tem a carinha de Pix. E o que o bando quer cair é Pix? Você já tem a cara. Ah, para lá perto, mas você tá com safadeza. Vai pra casa de caralho. Oxi. Valeu, galera. É isso aí. Tamo junto. Vamos que vamos. Bota pra arrombar.